like try to twist your tongue between your teeth. So you do the yo. Yo. Like yo. A Leo. Leo. Filho. Filho. Da. Da. Puta. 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 Yeah, your lips out. Your lips in and then out. Like puta. Filho da puta. What's up? What's up? Arrombado. Arrombado. O cara tem um tabuleiro hoje nas costas, mano. Olha isso aqui. Porra, mano. Vai vendo isso aqui. Ó. Oh. Eita. O que é isso, mano? Mostra pra vocês. Cara, eu sinceramente queria saber como que funciona aqui em São Paulo. Porque, por exemplo, agora eu tô com a touca aqui do Gusta. Obrigado, Gusta. Só que tá um calor do caramba. E eu sei que daqui agora são 4 horas. Daqui umas 2 horas vai estar um frio de rachar. Por isso que eu vou ter que usar essa. Gente, eu acabei de descobrir que o meu priminho da Inglaterra, ele tá virando youtuber. Eu vou mostrar pra vocês, sério. Gente, é sério, olha isso aqui. Ele acabou de fazer o primeiro vídeo dele da vida, hein? Não zoem. Hello, dude. I got my premium surprise. Wow. Because that is... Because that is... That is so many that things like... It's like, cause you like that rock, that trees, that one, that one, so much. E o vídeo tem tipo 4 minutos e 29 segundos de tipo ele só mostrando o aquário, mano. Assim, é um verdadeiro... Nossa senhora, aprendeu comigo a enrolar. Olha isso, olha a vontade que ele tá pra fazer esse vídeo. Finish movie. Say goodbye. E ele não quer terminar. Você não falou. No money. Não. Again in the tank. Bye bye. Bom dia, São Paulo. Nossa, olha esse cheirinho. Gente, eu tô indo agora fazer uma chamadinha lá pro esporte interativo, então daqui a pouco vai ter mais novidades e brá, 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 brá. Pessoal do esporte interativo aqui, ó, me traz uma serralheria, mano. Você acha que eu vou fazer o quê aqui? Aqui? Vou pegar uma tela de proteção. É só... Como é que é? Ah, beleza. Cuidado aí, Aruan. Tá gravando. Não! Tô em casa. Ficou foda pra caralho, Liu. Parabéns, moleque.